Boa noite, povo de Deus! Boa noite, senhores e senhoras! E aí, pessoal? Quanto tempo eu estou sem fazer live? Mas quem trabalha, pessoal, é assim mesmo. Nem sempre temos tempo para poder estar preparando. Todo mundo sabe que para preparar uma aula, preparar uma live, para poder gravar um conteúdo, isso depende de tempo. Então. Como a gente sempre está na ativa, nem sempre é possível. E aí, pessoal? Saudade aí do Professor Magnata aqui na tela? Como é que vocês estão? Como é que vocês estão de estudo? Como é que vocês estão aí de bancada? Estão desenrolando bem aí nas manutenções de vocês? Como é que está aí o fluxo de entrada, o fluxo de saída de equipamentos? Qual a porcentagem de vocês aí de reparos? qual a porcentagem aí de sucesso na bancada de vocês. Digo isso, pessoal, porque essa é uma área espinhosa, viu? É uma área espinhosa, mas também uma área muito gostosa. <laughs> é viciante essa área de eletrônica. Quem atua aí no dia a dia sabe que é viciante. E quem é apaixonado pela pela eletrônica, pessoal, não larga nunca. É casamento para vida toda. E aí, povo de Deus? Vocês têm adquirido aí os conteúdos do Magnata Silva? Vocês já têm adquirido aí o curso de desktop, o treinamento de desktop? Olha, pessoal, você que está entrando aqui agora na live, eu quero te desejar boas vindas. Quero te desejar é, uma ótima, uma ótima noite de estudo aqui com a gente, uma noite entre aspas, né? um pedacinho. E nós vamos fazer a manutenção dessa placa aqui, ó. É uma placa bem conhecida aí dos técnicos. Mas uma plaquinha chata, porque é uma placa que a gente não encontra esquema elétrico. O que a gente encontra é o board view dos componentes e também o o, o board view. Então hoje nós vamos dar manutenção nessa placa na verdade a manutenção já foi feita mas eu deixei a placa aqui para poder mostrar, apresentar para vocês depois a gente vai montar ela e entregar para o cliente então povo de Deus as nossas lives elas são bastante úteis para técnicos todo técnico que tira um pouquinho do seu tempo para assistir as minhas lives e também os conteúdos aqui do meu canal no YouTube, eles têm sempre algo novo para aprender. E se não for algo novo para aprender, eles têm alguma coisa para aproveitar. Ninguém entra aqui, ninguém entra aqui no meu canal ou na minha live e sai como entrou. Sai diferente. Nem que saiba uma palavra amiga você vai receber. Tá bom, pessoal? Então, graças a Deus eu estou muito feliz, sempre feliz. Com Deus na nossa vida a gente está sempre feliz. Até os obstáculos que aparecem é para a gente se fortalecer. E aí, povo de Deus, eu quero que vocês me digam. Sempre eu gosto de perguntar como é que está o som, como é que está a imagem, como é que está aí a minha, a minha fisionomia. Tá certo? E aí eu vou ler um pouco aqui dos comentários de vocês Me interagir um pouco Porque é o tempo que os outros alunos vão entrando, tá certo? Mas comentem aí, como é que está o áudio? Como é que está a imagem? Como é que está aí o rosto do Magnata Silva? Tá legal? Tá agradável? <laughs> eu vou virar os meus olhos aqui para a tela Para poder ler os comentários, tá certo? Vamos lá E aí, povo, me responde aí como é que está o áudio? Tá me ouvindo bem? O áudio tá me configurado? Fala aí para mim, tá OK? Pronto. Eu vou começar lendo aqui é, a mensagem aqui do Heráclito. O Heráclito botou uns rostinhos aqui animado, né? Uns, uns bonequinhos. <laughs> Quer dizer que ele está feliz também, está alegre de estar aqui nessa noite com a gente. Então, boa noite, Heráclito, para você. Seja bem-vindo como sempre. Você é nossa é, nosso aluno, nosso amigo que sempre está presente aqui nas lives, e isso é muito bom. Essa força que você tem dado aqui. Marcos Schuck, boa noite. Jailson Silva, a que preço posso pagar? Eu não entendi muito bem a pergunta, Jailson. A que preço posso pagar? Não sei. Aí você é, pergunta novamente porque eu não estou entendendo o que você quer dizer aqui, tá? Bruno Peixoto, boa noite, MS. Bruno de Cabo Frio, seja bem-vindo, Bruno. É... Jailson Silva, já posso participar? Pode sim. Eu sou Jailson de Recife. Muito bem, Jailson, seja bem-vindo. É uma honra você estar aqui com a gente. Quem mais está aqui, gente? É Paulo Ilha, boa noite, de Mogi das Cruzes, São Paulo. Que legal, né, pessoal? A gente fazer uma live e a live e além do que a gente espera. Em todo canto do Brasil até mesmo fora do Brasil, a gente consegue atingir pessoas. Evandro Reis, boa noite do Rio de Janeiro. Marcos Alves, boa noite. Jaide Bittencourt. Isso aí Jaiden, sempre conosco. Fico feliz por isso. Boa noite. Osiel Costa, boa noite. Edi Oliveira, boa noite também. Paulo Henrique, boa noite. Gilmar Cruz, boa noite. Marcone José tudo do gente fina aqui com a gente nessa noite. Manuel Gomes dê um oi aqui. LM Tech, boa noite a todos. José Antunes Cardoso, sempre brilhando aqui, né José Antunes? Pessoal, compartilha a live. Entra lá no grupos que, no, nos grupos que vocês fazem parte. Pede lá autorização ao administrador, né? O administrador do grupo pede autorização. Você pode compartilhar uma live. Porque isso aqui, pessoal, é uma live de conteúdo para crescimento dos técnicos. Concordam? É uma live de conteúdos. Quando eu faço uma manutenção de uma placa e eu tenho tempo, e eu tenho tempo para gravar, eu gosto de fazer a manutenção como se fosse um curso. Pode observar, pessoal, que todos os reparos que eu gravo para vocês é como se fosse um curso. E tem muitos alunos e muitos amigos que dizem: professor, é, os vídeos do senhor. É melhor do que qualquer curso. Não é eu que digo, pessoal. Sempre eu recebo mensagens com essas frases que alguns dos meus vídeos aqui, alguns dos meus conteúdos é melhor do que qualquer curso. Eu não posso dizer que é, né, gente? Porque eu sou suspeito de falar isso. Mas eu tenho uma certeza que que são conteúdos bons. Muita gente tem aprendido aqui no meu canal. Isso eu posso falar com toda a propriedade porque eu recebo feedback das pessoas eu recebo feedback de vocês eu recebo feedback dos inscritos o um feedback lá no instagram um feedback no meu whatsapp de pessoas me agradecendo professor eu consegui consertar a placa por causa de um vídeo seu professor eu consegui elevar o meu nível de conhecimento por causa do seu curso então isso para mim é gratificante tá certo Bora, galera. Quem mais entrou aí? É... Marcos Alves está dizendo que o áudio e o vídeo tá, ó, top. Osiel, Edir Oliveira de Cabo Frio. Parabéns, Edir. Seja bem-vindo. Alexandre Mota, do Brasil e Portugal. Muito bem, Alexandre. É... A internet é sem fronteiras. Quem mais está aqui, gente? LM Tech, Marcelo de Duque de Caxias, João, Vilt, João, João Vitor, boa noite. Infocel Informática e Celulares Games, boa noite, seja bem-vindo, Infocel. É... Alexandre Mota, pessoal, está dizendo que ele tá assistindo de Portugal. Que legal, viu? Muito bom isso aí, viu? Muito bom mesmo. Adilson Silva, o som está ótimo. Agnaldo Zucchini. Topíssimo. Agnaldo, que legal, Agnaldo. Agnaldo tem comentado muito ali os vídeos, tem gostado, né, Agnaldo? Fico muito feliz, Agnaldo, pelos seus comentários ali no, nos vídeos que eu tenho colocado aqui no canal, tá? Isso me deixa mais motivado, mais animado para continuar com essa obra. Posso falar assim, de sempre estar postando conteúdos que trazem conhecimento, tá certo? Quem mais tá por aí, galera? Vamos nessa gente. Então repetindo mais uma vez para quem está entrando agora, hoje nós vamos dar manutenção nessa placa. Essa placa chegou para mim com o sintoma que não liga. E realmente pessoal, realmente não ligava nada. Não tinha tensões primárias, as tensões primárias não não estava aparecendo. Eu só consegui enxergar é, atenção de 19 volts, mas o restante vocês vão ver aqui daqui a pouco. Fique até o final para assistir a live. Vamos lá, pessoal. Vamos ver se a gente completa aí mais mais 50% de gente. Vamos. É, deixa eu ver aqui, gente. Josemar Cesário. Boa noite. Fábio Freitas, boa, é, boa noite. Luiz Carlos Dantas, boa noite. O áudio está muito bom, que legal, viu. É, Anderson Valentim, boa noite. Microforte, assistência técnica e informática. O áudio-vídeo está ok. Beleza. Deixa eu ver aqui, gente. E aí, senhores, é... deixa eu fazer um comentário aqui para vocês. Pessoal, eu coloquei aqui, aqui assim ó, a chave do meu Pix. Se você tem desejo, se você desejar no seu coração fazer uma doação para ajudar o Magnata Silva, de apoio, de incentivo, é só você usar essa chave Pix e abençoar aí o seu amigo, o seu professor, tá bom? Então, se você sentir desejo de ajudar o Magnata Silva, aí você faz aí a sua contribuição. Se quiser me enviar o comprovante também, será muito útil. Olha professor, eu fiz uma contribuição para o senhor aí, tô te enviando aí o comprovante. É muito legal, né pessoal? Aí eu vou ter esse afeto, esse carinho e te agradecer ali no no WhatsApp ou no Instagram, onde você desejar. Me enviar, tá bom? Seria muito grato se você ajudar o professor, tá certo? Aí eu deixei aqui essa chavezinha Pix aqui, ó, como vocês estão vendo aqui do ladinho, tá bem? Aqui é o número do meu WhatsApp e o número do meu telefone, tá? Se você quiser conversar comigo, é esse número aí, tá certo? Se quiser enviar aí uma contribuição para o professor, é esse número aí, tá? E embaixo tá o nome que vai aparecer quando vocês... Fizerem aí a contribuição. Tá bom, gente? Então, não é obrigado fazer isso, tá? É só apenas um incentivo para o professor aí. Certo? E aí, povo? Vamos nessa? Deixa eu ver quem entrou mais aqui, gente. Quem é que tá mais aqui na live? Deixa eu ler aqui mais os comentários. Desse povo bonito Esse povo de Deus Tô sentindo falta de muita gente aqui na live Tô sentindo falta Tô vendo aqui muita cara nova Muita gente aqui, muito rosto novo aqui Deixa eu continuar lendo aqui o comentário Vamos lá, deixa eu ver Quem mais tá aqui Deixa eu ver José Magali Ricardo Cavalc... Caval, quase não sai Ricardo Cavalcante, de Petrolina, Pernambuco. Seja bem-vindo, Ricardo. É, Demétrio Souza, boa noite. Seja bem-vindo, Demétrios. Esse nome para mim é novo, né? Demétrio Souza. Se você é a primeira vez que está aqui, Demétrios. É uma honra ter você aqui nessa noite com a gente também, tá? Aqui você, na, nas nossas lives, você vai a, aprender, acredito, alguma coisa, tá? Porque muita gente que já entra aqui, pessoal, já é técnico. Eu não quero dizer aqui que quem está entrando aqui vai aprender do zero e tal. Não. Muita gente aqui já faz algum reparo, nem que saiba por hobby ou porque é um, algum entusiasta. E tem aqueles também que trabalham para manter a sua família. Então sejam bem-vindos, tá certo? É... Fábio Freitas, sou seu fã. Muito obrigado, Fábio. Deixa te abençoe. AB Manutenção Informática, está entrando agora, né? Boa noite. Compartilha o link, gente. Pega o link aí, ó. E compartilha. Deixa eu ver aqui se eu acho o link aqui, ó. Pega esse link aqui, ó. Olha. Compartilha aí, ó, com, com, com o pessoal aí. Pega esse link aí, copia. E coloca aí no grupo, envia para ser um amigo aí no privado, coloca lá no, no, no Instagram, coloca lá no, no no grupo do... Do Telegram, no grupo do WhatsApp. Bora chamar a gente, pessoal, para nossa live. Deixa eu ver quem tá mais aqui. Ó, é. Cláudio Cunha. Ah, entrou outra aqui. José João Salles Júnior. De João Pessoa, boa noite, seja bem-vindo. Cláudio Cunha também está aqui. De João Pessoa, Paraíba. O Anderson Santos, seja bem-vindo, Anderson. O Max, Valnei. De O Marizal, né? Rio Grande do Norte. Gabriel Guimarães de Curitiba. José Igor, salve. Rosilene Oliveira, boa noite a todos, seja bem-vindo, Rose. <laughs> Márcio Oliveira. De Salvador. Graças a Deus. Seja bem-vindo, Márcio, aqui da, da nossa capital, da Bahia. O Elton Alves, boa noite. O Marcos também, boa noite. José Igo, de Coraci, Bahia. Seja bem-vindo, bem José Igo. Conterrâneo aqui da nossa terra, da nossa querida terra, nossa querida nação baiana. Deus abençoe a todos. Paulo Henrique de São Paulo. Boa noite, pessoal. Antes de começarmos aí a nossa manutenção, vocês querem fazer algum comentário? Vocês querem tirar alguma dúvida? Se estiver ao meu alcance essa dúvida, eu estarei respondendo aqui para todos. Eu vou deixar esse tempinho livre aqui se vocês quiserem fazer alguma pergunta, porque acredito que tem muita gente que tem sede de perguntar algo, né? Quer saber alguma coisa? Ou uma máquina que pegou e não conseguiu fazer o reparo? Então, se você tiver alguma dúvida e quiser colocar aqui, coloca. Tá certo? E, sendo possível, eu responderei aqui agora. Mas, se não for possível, eu posso responder em outro momento. Porque eu gosto de, de responder as dúvidas, pessoal, quando eu tenho certeza daquilo. Quando eu tenho também bagagem. De conhecimento para te responder com propriedade. Eu não gosto dessa coisa do acho, do acho, né? Eu acho que isso, eu acho que aquilo. Não. Eu gosto de falar para o aluno quando eu tenho certeza daquilo. É por isso que eu, que eu não não apoio muito essa questão de, ah, me dá uma dica, me dá um macete, me dá. Não gosto muito de, de, de ir por essa linha de pensamento de dica de macete. Eu gosto de te falar algo que tenha lógica, tá? que tenha exatidão. E aí, povo? Eu estou aqui com minha gargantinha seca, viu, gente? Estou aqui com minha gargantinha seca. Só um minutinho só que eu vou tomar água. Eu vou colocar aqui a logo do canal enquanto eu tomo uma aguinha. Enquanto eu vou tomar essa água, vocês vão comentando aí, deixam alguma dúvida, deixam algum comentário, faz alguma pergunta, dá alguma sugestão, tá certo? Estou aqui com a garganta seca de tanto estar tá falando. Então vou deixar aqui na logo do canal enquanto eu tomo minha aguinha. Certo? Vamos nessa. Prontos, senhores. Deixa eu ver aqui se alguém realmente tem dúvida ou se não tem dúvida nenhuma. Deixa eu olhar aqui para vocês. Ah. É, Ricardo Jeremias entrou agora. Boa noite, Trindade Goiás. Muito bem, Pedro Marinho. Pedro Marinho está perguntando aqui, ó, onde encontra BIOS de placa-mãe? Pedro, se você é, pesquisar aí na internet, você vai achar alguns sites que você pode encontrar BIOS de placa-mãe. Inclusive nos sites dos fabricantes. Um exemplo, se você entrar no site da Gigabyte, você vai encontrar lá bios da Gigabyte. Se você entrar no site da Positivo, por exemplo, você vai encontrar lá as bios das placas da Positivo. E assim sucessivamente. Mas, se você quiser encontrar bios variadas, de vários modelos. Ah, professor, eu tenho uma placa aqui da HP, eu tenho uma placa aqui tal, preciso da BIOS. Nós, no meu caso, eu tenho um canal no Telegram onde você paga uma taxa mínima, uma taxa pequena. Vou até falar o valor aqui, gente. Uma contribuição de 20 reais. Você, única. Uma contribuição única de 20 reais você pode ser adicionado lá no meu canal do Telegram porque lá tem milhares de bios, milhares de esquemas, milhares de board view e você pode estar baixando quanto quiser. E quando eu fui encontrando, sempre que a gente vai encontrando, eu vou abastecendo lá de bios, de esquemas, então é muito bom. Esse canal eu criei justamente para para aqueles que não são meus alunos, porque quem é meu aluno, quem já comprou meu curso nós já temos um grupo à parte só para alunos. Então, tudo que eu tenho lá no grupo de alunos, de arquivos de BIOS, eu tenho também no canal que não é de alunos. Entenderam? Então, se você quiser um local único, é justamente o canal do Telegram. Você faz a sua contribuição através de Pix ou através lá do Mercado Pago. Tá? Ou então entre em contato comigo, meu WhatsApp tá aí, ó, na descrição, aqui na descrição, entre em contato. Professor, eu quero entrar no canal. Então você vai pagar simplesmente 20 reais e vai baixar o quanto quiser. Tá bom? Você vai pesquisar lá, biostal. Inclusive eu tenho até um vídeo ensinando aqui como é que pesquisa lá no Telegram. Tá certo? Pessoal, é só eu tô com. Vou dar mais um minutinho aqui, viu? Porque eu tô com a garganta muito seca. Falando demais aqui com vocês. Mas a gente já vai começar a entrar na nossa manutenção daqui a pouco. Fique ligado, tá? Não saia daí. Vou só tomar uma água aqui novamente. Desculpa aí, gente, tá saindo toda hora. Mas é porque a garganta seca que vocês sabem como é, né? Sim, mais alguma pergunta? Alguém quer saber mais alguma coisa? Ou a gente já pode começar a nossa manutenção. Deixa eu olhar aqui. É... Joilto Jesus, já troquei a tela e nada. Mas cadê a sua pergunta, Joilto? Pessoal, não sei por que, às vezes. Eu não sei se é o YouTube. O pessoal faz comentário e eu não vejo aqui. Não aparece aqui para mim. Eu não sei se é o YouTube mesmo que, que bloqueia a mensagem. Porque tem palavras que o, o, o YouTube entende que não, que não está dentro da, das normas. Algumas palavras ele entende que não está nas, nas normas né? Do, do, das regras aqui do YouTube. Aí ele, ele bloqueia, ele não deixa aparecer a mensagem. Então, eu não sei como desativar isso. Desculpa, gente. Joilto, jo, Joilto Jesus está dizendo: já troquei a tela e nada. Deve ser alguma placa que não está dando vídeo? Algum, algum notebook que está ligando e não está liberando vídeo? E você já trocou a tela? E nada? Será que é isso? É, Márcio Drake, né? Como faço para entrar no, no Telegram? Márcio, se você já é aluno, se você já tem alguns dos meus cursos, ou de desktop, ou de leitura e interpretação de esquemas, se você tiver algum desses cursos, é só entrar em contato comigo que eu te adiciono no grupo de alunos e no grupo de arquivos de BIOS e BoardView, e de esquemas. Mas se você ainda não é aluno desses cursos, é como eu falei, você vai pagar uma taxa de 20 reais, vai entrar em contato comigo. Mandar o comprovante do, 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 do pagamento e eu te adiciono nesse canal, tá? Mas se for aluno, não precisa pagar nada, porque já comprou o curso, então já tem acesso direto ao, aos meus grupos, tá bom? É, Golden Sport, boa noite. Nilson.64, boa noite. Francisco, fiz pergunta, foi removido. É isso, Francisco. Eu não sei por que isso acontece. Porque nas configurações aqui está tudo liberado, o chat liberado. Eu não sei por que isso acontece. Eu vou tirar um dia para pesquisar isso o dia todo. Porque eu não sei que essas perguntas são removidas. Isso é chato, isso é horrível, porque tem muitos alunos que querem perguntar algo e eu não vejo essas perguntas aqui. Viu? É... Então, Francisco Nunes, eu não tenho nenhuma culpa quanto a isso do YouTube, né? Gabriel Guimarães, mas na bateria, ao apertar o power, ela fica aceso o LED do charge sem ligar. Também, só com as tensões always. Mas na bateria, ao apertar o power, ele fica aceso o LED do charge sem ligar. Também, só com as tensões always. É, Gabriel, você vai ter que fazer uma análise a partir lá do. do, do porque não, não tem. tá com as tensões always, né? O LED acende. É, isso aí deve ser algum problema no setor secundário. Né? Existem algumas técnicas que você pode fazer. Você pode ir pressionando o pau e vendo se, tem, se chega alguma tensão em alguma daquelas bobinas ali do secundário. Entendeu? Pode ser, pode ser problema no próprio setor ali do, do charge, tá? pode ser o circuito de proteção que está travado, alguns algum, CI, algum transistor digital pode estar bloqueando, pode estar travado ali o, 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 o circuito de proteção ali do charge. Então isso depende de você fazer uma análise a partir do charge mesmo. Tá? Tem que ver que modelo de placa é esse para a gente tentar achar o esquema, achar o board view, porque não tem como a gente, o professor te dizer assim, ah, o problema é aí, não tem como. O professor pode te dar um norte, um caminho, tá? Pode ser o próprio charge, pode ser o próprio CI. A primária está ok, pelo que você está falando aqui a primária está legal. Você tem as tensões presentes, as tensões always presente. Então isso aí já é um bom começo, tá bom? Veja se tem as tensões AOS, mas será que essa tensão está chegando na no Super I.O.? O CI de charge está recebendo as alimentações devidas? Então, tudo isso é importante. Tá? Já verificou o setor de memória, o circuito de memória? Já verificou essa BIOS? Então, é uma série de coisas que a gente tem que sair verificando. A gente tem que ter uma lógica. É por isso que é interessante, pessoal, o curso. Porque você tem que ter uma lógica, tem que ter um raciocínio na hora da manutenção. Porque, quando você tem uma lógica de, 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 de análise de circuito e também de análise de defeitos, você segue uma linha de raciocínio. Por exemplo, você está dizendo aqui que já tem as tensões áureas, as tensões presentes. Mas tem uma coisa importante: quem são as tensões áureas dessa placa? É só 5 e 3 volts? Será que não tem mais alguma tensão que precisa, que precisa se levantar quando você conectar a fonte de alimentação? Porque a gente não pode abraçar só essa ideia, gente, que as tensões presentes é 5 e 3 volts. Tem placas que você só vai encontrar só 5 volts. Tem placas que você não vai encontrar os 3 volts logo quando... Ou seja, nas bobinas. Porque às vezes a gente pensa, né? Que as tensões tem que estar simplesmente na bobina. E nem sempre, tem placas que os 3V, ele está depois de um regulador de tensão. Então é muita coisa, é muitas informações que o aluno precisa estar ciente. Tem placas que está presente 5V, 3.3, 1.1. Então, é isso que devemos estar atento. Tá bom? Para não ficar com aquela ideia: "Ah, a placa não tem 3 nem 5V". Mas essa placa é para ter os 3 e 5V nas bobinas naquele momento, os 3 volts ela tem que ter, senão ela não vai estartar. Mas onde é que está esses 3 volts? É na bobina? É em algum regulador? Entendeu, gente? Então devemos ficar atento para a gente não ficar perturbado. Ah, essa placa não tem nada, não tem 3, não tem 5, tá? Mas ela tem que ter tensão, senão ela não estarta. E nem sempre essas tensões estão nas bobinas. Tem placas que só vai aparecer nas bobinas após o start. Viu? E aí, povo, vamos começar? Tem pergunta mais em cima? É isso. As perguntas que, tão, que fizeram mais acima, eu não sei qual o motivo que eu não consigo ver. Eu acredito que o próprio YouTube. É que, é que prende essas, essas mensagens, essas, essas escritas aqui que, eu, que não passa pra gente. Boa noite, Mega Info, Notebooks, de Belém do Pará Bo... <laughs> Belém do Pará. Boa noite, família. De vitória do Espírito Santo. Quem mais está aí, gente? Deixa eu ver aqui. Governador Luiz Rocha, Maranhão, boa noite. Boa noite. Essa placa de hoje mesmo, pessoal, essa placa aqui, ó. Ela só encontra, ela só tem 5 volts nas bobinas. É depois, depois, olhando ela mais a fundo, ela só aparece 5 volts nas bobinas. Entendam bem. Entendam bem pra gente não fazer confusão. É porque a gente já está no hábito de, se não tiver nas bobinas ali os 3 e 5 volts, a gente entende que a placa está morta. E não é assim. É como eu falei: tem placas que vocês vão encontrar tensões primárias nos reguladores. Esse regulador pode estar no próprio PWM ou esse regulador pode estar fora. Entendeste? É assim. <laughs> Mais alguma coisa aí? É, muita gente está entrando aqui, né, gente? Herácrito Rio está dizendo que é de governador Luiz Rocha Maranhão. Rivatec tá entrando agora. Boa noite. Gabriel, deve ser limite. Luiz Tibúcio, suas aulas são top. Muito obrigado, Luiz Tibúcio. Lacerda Domingo, se eu remover o PWM, posso alimentar ela com o carregador? Se você remover o PWM, qual PWM? o PWM central, o PWM primário, eu não aconselho você fazer isso. Eu não aconselho. Você remover o PWM e injetar tensão. Corre o risco de ter algum MOSFET. Porque assim, pessoal, existe ali um MOSFET na parte alta, né? Que é um MOSFET que recebe a tensão de 19V. E existe Um MOSFET de baixa. Aqui no meio tem um PWM. Vamos dizer que aqui é o PWM, né? Aqui tem um MOSFET e aqui tem outro. Esse MOSFET daqui, de cima, recebe 19 aqui no seu dreno. né? Recebe uma tensão altíssima aqui, uma altíssima entre aspas. Recebe a tensão máxima da placa aqui em cima. Aí se você tira o PWM aqui, esse MOSFET aqui, ó. Ele co corre o risco de seu, até seu dedo, até seu dedo chavear esse MOSFET. A sua estática pode deixar esse MOSFET chaveado. O que acontece? Você joga 19 V aqui, ele vai passar. Então, se ele passa, ele pode jogar 19 V para algum outro componente, para algum outro lugar. E isso pode danificar alguns componentes a, adiante. Então, não aconselho você arrancar esse PWM aqui e colocar 19 volts. Com que intuito você vai fazer isso? Para que isso? Isso não é necessário em uma manutenção. Tá bom? Essa técnica aí de retirar o PWM e injetar 19 lá, isso, isso, não, isso é antitécnico. <laughs> tá bom, gente? Outra, você nunca injeta 19V para encontrar curto. Isso não existe em canto algum. Eu injetar a tensão máxima para encontrar curto, não. Não pode isso acontecer, viu? Então, assim, tira essa ideia na tua cabeça de arrancar PWM e injetar 19V. Pra quê? Não eu quiser tirar, se eu quiser, se eu quiser fiz, fazer isso, eu tirar o PWM, eu vou injetar um volt, né? No, no máximo aí um volt, 500 milivolts. Se tiver curto pessoal, com certeza a corrente ela vai bater. Tá bom? Coloca ali 300 miliamperes. Tá? 400 mA. Coloca abaixo de 1 de um pé de um ampere, tá? Se você quiser fazer isso aí, não sei para que, tirar o PWM, já tá, atenção. Tá certo? Mas eu não aconselho fazer isso não. Quem mais tá aí, povo? É. Gabriel Guimarães VREG, Isso. Vreg, pessoal, é uma alguns PWMs, alguns PWM ele tem essa esse parâmetro chamado Vreg, né, que é tensão regulada. Isso é interno ao PWM. Esse, esse regulador chamado de Vreg, V de, de tensão, né, de voltagem, como vocês queiram entender, e reg de regulador. Então, assim, vai receber uma tensão ali dentro e vai ser regulado. E geralmente, no comum, é regulado para 3 ou para 5. Tá bom? Então, onde tiver VREG vai ter uma tensão ali em stand-by. Aquele pino de VREG sempre vai ter uma tensão de stand-by ali, ou de 3,3 ou de 5. Tá? É, quem mais está aí? Vamos começar, gente, a nossa manutenção? Boa noite, obrigado. E aí, gente? Tem mais gente aí para entrar ou a gente já pode começar? Vamos começar nossa live? Vamos lá? Já estamos aqui com 40 minutos de bate-papo, né? Tem mais alguma pergunta aí, povo? Vocês querem mais mais aulas aqui falada? <laughs> Alguém aí tem mais alguma pergunta? Estou aqui, com os ouvidos separados para vocês. Vamos lá? Dois ouvidos. Na verdade, não é nem ouvido, é os olhos. Porque vocês não estão falando, vocês estão digitando, então eu tenho que estar tá com meus olhos abertos. Vamos nessa! Vamos, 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 vamos. Alguém falou que tinha pergunta aqui acima, mas não tem. Não tem pergunta mais aqui. Ó. Deixa eu olhar aqui. Como faço para entrar no Telegram? Já respondi. Francisco disse que fez a pergunta, mas foi removido. Não fui eu. Eu não removo pergunta nem comentário de ninguém. Nas minhas lives, não. Não faço isso, não. Na bateria, ao apertar o power, ele fica aceso o LED do charge sem ligar. Também só com as tensões PowerS. Hoje tem pergunta mais acima, tem todas as tensões. Quem mais? Boa noite, família. Governador. Se eu remover o PWM, posso alimentar ela com carregador? Não. Não, não. Gabriel Beneg, boa noite, Magalhães, do Ceará. Rivastex, sou de Fortaleza, Ceará. Seja bem-vindo, Rivastec. É eletrônica, né? Lacerda Domingos. Opa, boa noite. Obrigado. Opa! <laughs> Alguém aqui, pessoal, fez uma contribuição, ó! Muito obrigado! Você é incrível! <laughs> Nós somos incríveis! Muito obrigado, é JR JRS Topen. Muito obrigado, JRS Topen. Muito obrigado, Deus te abençoe grandemente. Tá bom? Muito obrigado, fico muito feliz por isso. É isso aí, gente. Boa noite a todos. Um embora. Entrei agora. Olha, o Antônio entrou agora. Já pensou se eu já tivesse começado? O Antônio já ia ter perdido aí, ó, mais de 10 minutos de aula. PC Note Expert. Isso. Cristian... Tem sim. Respondeu aqui, né? Tem sim. Cristiano de Freitas, boa noite. Vamos que vamos. Pessoal, vamos começar? Já completamos aqui uma boa quantidade de gente. Então assim, pessoal, se vocês quiserem assistir essa aula depois, é só vocês pularem esse bate-papo, essa conversa. Tem, tem pessoas que gostam de assistir tudo, mas tem gente que já quer, já pula, né, a live, já vai já vai direto para o conteúdo. Eu eu até que apoio isso também, porque às vezes essas conversas da gente aqui paralela tem coisas que é interessante, tem muitas coisas que vocês perguntam aqui que é de grande valia. Para o conhecimento, para o crescimento. Entendeu? Mas tem gente que, quando vê muito bate-papo, aí eles pulam logo. E repetindo mais uma vez, pessoal, vamos dar manutenção dessa placa aqui. É uma placa ASUS. Ela não tem esquema, mas eu encontrei o board view e nos ajudou bastante. E tem mais, pessoal. Eu, devido à experiência, eu usei esquemas de esquema de outra placa. Para poder me basear. Isso é algo que muitos técnicos têm dificuldade, gente. Mas, professor, como é que o senhor consegue procurar um esquema que te ajuda a se basear? É porque, assim, pessoal, a placa ela te dá alguma. ela te dá algo que te leva a você fazer isso. Por exemplo, o que me levou a pegar um esquema para eu me basear para consertar essa placa aqui. Além do da, além do além do board view, eu consegui pegar um esquema. Por que isso aconteceu? Porque ela tem um PWM, ela tem um PWM aqui que me levou a lembrar de uma de um, um esquema que tem esse mesmo PWM. Então para mim ficou legal, ficou fácil. Entendeu? Vocês vão ver daqui a pouco, já vou já vou começar. Tem mais alguém para falar alguma coisa aí? Deixa eu ver aqui, pra gente... <laughs> aí, ah, o Antônio tá dizendo que entrou agora. Deixa eu ver. <laughs> vamos que vamos, boa noite. Boa noite, boa noite. É... Rivastec Eletrônica tá dizendo, é bom assim se interagir com os outros. Eu também acho. Bem natural, né gente? Bem natural, bem descontraído. Vocês vão digitando aí, eu vou falando aqui. É legal assim. Tá bom? Sim, pessoal. E repetindo aqui mais uma vez. Quem puder ajudar o Magnata Silva. Às vezes fico até com vergonha de falar, gente. Aí eu deixei aqui, ó, o aqui, ó, gente. Aqui, ó. A chave Pix, tá? Se você quiser dar um incentivozinho aí pro Magnata Silva. Pega essa chavezinha aqui, vai lá no celular, faz o um piquezinho, é, conforme, conforme a sua condição, tá? Não é obrigado, mas se quiser ajudar, dá um incentivo, um, uma... sabe? <laughs> o Magnata vai ficar muito feliz. Um incentivo aí pro professor, pro canal, tá bom? Aí tá aqui a chave, tem meu nome aqui, tem o nome, né? Joselito Silva Ferreira. E se você quiser mandar o um comprovante para meu WhatsApp, pode mandar. Porque eu fico te conhecendo, vou saber quem é você. tá? Vou te adicionar lá nos meus contatos. Precisando de alguma ajuda do magnata naquilo que me for possível, eu estarei te ajudando também. Tá bom, gente? Então está aqui a chave Pix. puder, tudo bem. Se não puder também, será meu amigo do mesmo jeito. Tá ok? <laughs> Vamos nessa. É, deixa eu ver aqui. Boa noite a todos, Uberaba Minas Gerais. É... Uberaba Minas Gerais com você. Um abraço aí para o pessoal de Uberaba, os técnicos de Uberaba Minas Gerais. Muito obrigado pelo apoio de vocês. É... O Ivan Bilu está perguntando: esse PWM tem em trips? Essa pergunta é para mim? Hein, Ivan Bilu? Você está perguntando se esse PWM tem em trips? Qual PWM? O dessa placa aqui? se ele tem trips tem não uma coisa interessante pessoal que os PWMs as configurações dele deles é, nem sempre é igual ao outro tu pega uma placa aqui o PWM já tem uma configuração tu pega outra placa lá já tem outra configuração então pessoal é por isso que às vezes a gente ensina a leitura do datasheet, presta atenção, datasheet, não é esquema nem board view. A gente pega o datasheet de um determinado circuito integrado, explica para vocês, mas isso não quer dizer que todos os PWMs vai ser igual ao da placa que você está na bancada, entende? Por isso que eu sempre falo, vocês têm que estar sempre se atualizando, sempre estudando. Para poder pelo menos ter uma base, nem que saiba pouca, uma base de leitura de datasheet. Porque as configurações desse CI, é diferente desse CI. Tá? O PWM dessa placa mãe aqui da, da Sony, é diferente do PWM aqui dessa placa positivo. Porque se fosse igual pessoal, todo mundo teria a mesma referência, não era? então assim isso aí é muito óbvio <laughs> que eu tô falando para vocês tá certo aí ele tá perguntando aqui esse pedaço tem trips não o outro já tem entendeu então assim por isso que vocês têm que estar tá pegando experiência estudando sempre estudando sempre pegando placas diferentes para poder ter essa noção vamos lá gente tem mais alguém para falar alguma coisa aí não, né? Então vamos nessa. Parece que a câmera tá embaçada aqui, gente, embaçou um pouco. <laughs> Pessoal, vejam bem. Sempre Pera aí, deixa eu ver aqui. Sempre eu gosto de começar as minhas lives lendo uma mensagem de motivação. Uma mensagem motivacional. Quem me acompanha aqui há muito tempo sabe disso. Inclusive no meu curso do curso que eu disponibilizo aí de leitura e interpretação de esquemas de placa mãe de notebook. Todas as aulas eu entro, eu introduzo, eu começo com uma mensagem de motivação. Quem tem o curso aqui sabe disso. Tá? E nas lives também eu gosto sempre de começar assim. Tá bom? Vamos começar? Vamos lá, galera! Quem quer que eu comece agora? Quem quer? Diga eu. Digita aí. José Patrício está entrando agora. Eita, Patrícia, tá Ainda não comecei, não, viu? Eu acho que tava esperando só você. <laughs> então vamos nessa, né, gente? Tem mais alguém aqui que conversou alguma coisa? Acho que não. Hum, boa noite a todos. <laughs> Aí, ó. É, Ribastec Eletrônica tá dizendo aqui, ó. Verdade. Foi uma mensagem uma mensagem sua que me deu ânimo para continuar. Tá vendo, gente? Que essas mensagens surte efeitos. Talvez alguém aí, outro lado, ah, essas mensagens é chata, tá? Mas às vezes essa mensagem fez efeito na vida de alguém. Quantas pessoas, pessoal, estavam lá caído, desanimado, e você foi lá, levou uma mensagem, uma palavra, e aquela pessoa hoje é alguém na vida porque você contribuiu com sua palavra, com sua mensagem de motivação, né? Então é muito importante, pessoal. Algum amigo, algum técnico desanimado, ah, eu quero sair da área, não tem mais jeito, eu não consigo e tal. Aí você, né, cheio de Deus, chega lá e fala: "Não, rapaz, você consegue, você é inteligente, você pode". E a pessoa se sente animado, levanta, né? E aí começa a agir, começa a tomar atitude e vai em frente e é transformado. Vamos nessa? Pronto. Então, povo, vamos ler a nossa mensagem e assim que eu terminar de ler a mensagem aqui, que é curtinha, a gente já vai entrar na nossa manutenção. Vamos lá? Fiquem atentos aí agora. Mas respira fundo aí, pega o teu fone de ouvido, pega teu copo com água, pega teu biscoitinho, tua pipoca, coloca aí perto de você, porque a gente já vai entrar na nossa manutenção, tá? Mas presta atenção, ouve bem essa mensagem aí. Que vai te motivar para a tua vida profissional. Vamos nessa? Vamos lá. Creia no seu sucesso e não crie obstáculos na sua mente, mas comece agindo. Não deixe que o medo de errar detenha você e o faça parar no tempo. Mas. Seja corajoso, acredite no seu potencial. Portanto, fica aí essa mensagem para vocês. Meditem bem e siga sua vida em frente. Vamos começar, pessoal? A nossa manutenção. Quero convidar todos vocês agora para a minha bancada. Vamos lá, senhores, aqui está sobre a minha bancada, essa placa Asus, o modelo dela aqui ó. X45A, revisão 2.0. Vamos ver aqui de perto. Olha aqui, senhores. É uma Asus X45A, revisão 2.0. E qual o sintoma desta placa? Vejam bem, esta placa ela não está ligando. Eu já fiz uma rápida análise e eu pude perceber que ela não existe nem 3 e nem 5 volts primários. E outra coisa, eu não encontrei o esquema, eu encontrei apenas o board view, como vocês estão vendo aqui na tela. Mas eu quero junto com vocês aqui. Fazer uma rápida análise para que vocês possam absorver um pouco da técnica que eu estarei usando para fazer a manutenção desta placa. Eu vou configurar a minha fonte de bancada para 19 volts. Eu já tenho um plug Eu fiz aqui algumas adaptações. Ó, como vocês estão vendo aqui. E vamos colocar aqui a amperagem no máximo. E vamos configurar aqui. A tensão em 19 volts. Vamos deixar em 19,1 e a corrente em 5,28. Agora eu vou colocar aqui no jack. Olha aqui. Vamos encaixar. Olha o comportamento da fonte. Não aconteceu nada. Vamos ligar agora nosso multímetro, para a gente adiantar o nosso diagnóstico, vou colocar a garra jacaré aqui no terra, presta atenção aí, gente, olha aí, vamos perceber aqui a tensão de 19 volts entrando aqui no jack, olha aí o multímetro 19 volts. Eu vou pressionar o power. Nós temos aqui uma plaquinha filha, tá vendo aqui? E aqui do outro lado nós temos o botão power. Eu vou pressionar. Presta atenção na fonte. Não acontece nada. Estou pressionando a e não acontece nada. Vamos dar sequência. Temos 19 volts aqui no Jack, como vocês estão vendo. Olha aí, 19 volts. Temos aqui algumas bobinas. Como eu não encontrei o esquema, eu peguei o board view. Mas devido à nossa experiência, nós vamos fazer aqui como a gente já conhece a forma básica de fazer uma análise. Temos aqui esta bobina. Aliás, você está vendo essa bobina aqui, gente? Deixa eu diminuir mais aqui o, o zoom. Temos essa bobina aqui, ó, que é a bobina do charge. Temos aqui alguns milivolts. Temos aqui alguns milivolts. Temos também essas bobinas aqui. Presta bem atenção, deixa eu colocar mais para cá. Temos essa daqui. Não temos nada, temos essa daqui. Desse lado não temos nada. Essa daqui também não. Essa não. Essa aqui também não. Essa também não. Fazendo um resumo aqui, pessoal: essa bobina aqui é a bobina que faz parte do charge. Essa bobina aqui é a bobina que faz parte da alimentação aqui do processador. Essa bobina aqui, eu acredito que seja a bobina que faz parte do setor do PWM primário, que é esse PWM aqui, ó, tá vendo ele aqui? Então essas duas bobinas, é uma bobina de 5 volts e outra de 3 volts. Eu já dei uma olhada no board view, e pude perceber que esta bobina aqui é onde sai a tensão de 5 volts essa daqui, e essa daqui é de 33 volts Mas elas estão completamente mortas. Olha aí, nada. Sim, professor, o que é que nós vamos fazer agora? Vejam bem. Aqui nós temos o board view, presta atenção aqui na tela. Quando isso acontece, nós devemos começar sempre pelo setor da primária. Professor, o que é setor da primária? É o setor que faz atenção primária da placa-mãe, que são aquelas que se apresentam quando nós colocamos a fonte de alimentação. E isso acontece através do PWM. E nessa placa, pessoal, o PWM, ele se encontra aqui, ó. Tá vendo? Aqui é o PWM. Todas as vezes que vocês pegarem uma placa que não tem esquema, mas que tem board view, vocês têm que colocar a placa e o board view na mesma posição. Olha a posição que está o board view. Está vendo aqui? Está na vertical. E a placa também eu devo colocar na vertical. Presta atenção aqui. Ó. Olha aqui como está a placa. Está vendo? Você está vendo aqui a PCH? Está vendo aqui o SuperIO? Está vendo aqui o conector? Olha aqui também na minha tela. Olha aqui o SuperIO. Olha aqui a PCH e olha aqui o processador. Nós vamos começar analisando pelo PWM. E olha aqui onde está o PWM, ó. logo abaixo da PCH. Tá vendo? Olha aqui na placa. Aqui nós temos a PCH. E logo abaixo aqui nós temos o PWM, que é esse aqui, ó. Olha aí. Olha aqui, povo. Vou dar um zoom aqui para melhorar. Aqui está o PWM do setor. Primário. Primeiro eu começo fazendo a análise pela alimentação. Já que não tem nem 3 e nem 5 volts, eu vou verificar as tensões de entrada do PWM. Nós vamos começar primeiro pelo pino de alimentação. Mas para isso eu vou olhar aqui no datasheet onde se encontra este pino. Observe bem pessoal. Quando a gente seleciona Fica vermelho aqui no aplicativo, tá vendo? E quando fica vermelho, aqui do lado direito aparece todas as pinagens desse circuito integrado. Observe aqui, o pino 1 é uma tensão de 5 volts de referência, o pino 2 é uma tensão de 5V, 5 volts, 5.3 volts, uma tensão chamada de teon, e assim por diante. Veja. Que a tensão de VCC se encontra aqui no pino 6, que é uma tensão de 5 volts, chamada de VIN, Tá vendo aqui? Eu até peguei o datasheet, presta atenção aqui no datasheet, a referência dele é essa daqui, ó, RT8206L. Podemos ver. O pino de alimentação que é o VIN, aqui ó. Que é onde? No pino 6. Aqui tem que ter uma alimentação chegando, ou seja, uma tensão chegando aqui no pino 6. Vamos voltar aqui para o board view. Vamos lá. Pino 6. Olha aqui o pino 6. Ó. Se eu clicar aqui no pino 6, presta atenção, aqui ó. Esse pino vai estar ligado a alguns componentes aqui fora. Veja que aqui, ó, onde ficou selecionado, é um capacitor. Ou seja, nesse capacitor aqui, tem que chegar também a mesma tensão que está no pino 6. Ou seja, o pino 6 está ligado a este capacitor. Se eu clicar aqui no capacitor, observa. Observe que o board view ele seleciona e mostra as configurações aqui do lado direito. Veja que o lado 1 um é a tensão de VI, olha aqui, do lado direito, e do lado 2 do capacitor é o GND. Então, de um lado tem tensão do capacitor e do outro lado é terra, é GND. Agora nós vamos aqui na placa ver onde está este capacitor. Observe bem a posição do circuito integrado e a posição do capacitor. Vamos aqui na placa Olha aqui, gente. O capacitor é esse capacitor aqui que está do lado esquerdo, tá vendo? E logo acima tem dois resistores. Mais uma vez, olha aqui na minha tela. Os dois resistores que estão acima, tá vendo? E o capacitor aqui, na horizontal. Isso quer dizer que se eu colocar o meu multímetro aqui, ó, do lado 1, um, tem que ter uma tensão. Vamos ver? Presta atenção aqui. Olha aqui, gente. Não tem nenhuma tensão. Deixa eu tirar aqui o zoom. Olha aí. Deu alguns milivolts aqui. Deixa eu tirar. Deixa eu colocar novamente, presta atenção. Olha aí, ó. deu alguns milivolts. Mas esses milivolts não é suficiente para alimentar o PWM. Ou seja, não tem tensão aqui no PWM. Então o que é que eu vou fazer, pessoal? Eu vou arrancar o PWM? Não. Eu tenho que verificar de onde parte esta tensão que alimenta o PWM. Então a técnica que eu vou usar aqui é começar esta análise a partir do circuito de entrada, a partir do jack. E vim fazendo. O mapeamento até encontrar o defeito, então vamos começar aqui a partir do Do, do Jack, aqui da entrada. Ó. Vamos lá, vamos nessa, vamos aqui para a minha tela, ver onde fica o Jack. Olha, aqui povo, o Jack está aqui, ó. Tá vendo? Eu cliquei aqui. Ou seja, o jack tem quatro terminais, dois negativos e dois positivos. O 1 um e o 2 é GND, olha aqui do meu lado direito. 1 um e 2 é GND e 3 e 4 são as tensões de entrada. Veja que depois do jack, temos um capacitor. Se eu clicar aqui ó, no pino 3 ou pino 4... Esses pinos vão estar ligados a algum componente. Vou clicar, presta atenção. Olha aí. Ou seja, essa tensão entra aqui no jack. Se depara com este capacitor, que deve ter também 19 volts. Vamos aqui para a nossa placa. Presta atenção. Olha aqui, gente. Vamos colocar aqui. Olha aqui. Vamos colocar aqui. Opa. Vamos colocar aqui, gente. 19 volts. Temos um capacitor aqui do lado. Tem que ter 19 volts também. Tá vendo? Vocês estão enxergando aí, pessoal? Olha aqui o capacitorzinho. Tá vendo? Tem 19 volts. Desse capacitor, para onde vai a tensão? Ah, professor, desse jeito vai demorar. Exatamente. Se vocês quiserem fazer uma manutenção a fundo e quiserem resultados positivos, sucesso na manutenção tem que ser assim. Quem não tem esquema, quem não tem board view, fica mais difícil fazer a manutenção. Dá para fazer? Dá. Porém, é mais difícil, mais demorado. Vamos aqui para a minha tela. Clicando aqui, pessoal, nesse capacitor SMD, nós vamos ser levado para outro local. Olha, aqui não existe mais nada ligado. Ou seja, desse lado da placa não existe mais nada ligado, essa tensão de 19 volts, a partir do capacitor. Então o que é que eu vou fazer? Eu tenho que virar o outro lado da placa. Aqui ó, nessa palavra chamada top. Olha aqui, pessoal. Já vamos encontrar alguma coisa desse lado. O que é que eu vou fazer também? Virar a minha placa. Presta atenção aqui. Vamos agora virar o verso da placa. Deixa eu tirar essas coisas aqui para não causar problema. Deixa eu tirar aqui também. Vamos virar aqui. Isso. Vou colocar a tensão. Jack aqui, gente. Presta atenção aí. Vamos lá. Aqui coloquei o meu multímetro também. Não podemos esquecer. Vou colocar aqui do lado. Isso. Pronto. Agora vamos aqui para a minha tela. Aquela tensão que sai lá do capacitor, do outro lado da placa, ela vem para esses dois jumpers, tá vendo aqui? Esses dois jumpers. Ele está abaixo aqui desse conector. Presta atenção aqui, gente. O conector é esse aqui. Ó. Esse aqui, tá vendo? Vamos aqui. Vamos aqui, povo. Aqui, tá ótimo. Aqui é o conector e temos esses dois jumpers aqui ó esse e esse ó tá vendo esse e esse aqui ó ou seja aquela tensão de 19 volts tem que parar aqui vamos ver aqui ó 19.13 presta atenção olha aí 19.13 volts olha aí gente Tá vendo aí? Esse jumper aqui também, ó. São dois. 19,13. E desse jumper, atenção, vai para onde, pessoal? Vamos aqui para a nossa tela. Presta atenção aqui. Até aqui tá tudo ok. Aí eu vou clicar do outro lado do jumper. Aqui. Pronto! A atenção vai para esses MOSFETs. E esses componentes aqui ó, capacitores. Mas vamos pegar logo o MOSFET, né, gente? Esse MOSFET aqui, ó, que está acima do jumper, tá vendo? Os dois jumper estão tá aqui. E essa tensão de 19 volts. Vai para esses resistores que estão aqui do lado, tá vendo? PR, PR, e vai para esse MOSFET. Vamos pegar logo o MOSFET. Aqui é o dreno, onde eu estou com o mouse, e pino 1, 2 e 3 é source. Todo MOSFET é assim, pessoal. Sempre a partir do pino 1, do pino 2, do pino 3, sempre será source. E o lado de cima sempre será dreno. E o quarto pino sempre será gate. Vamos aqui para o MOSFET. Olha aqui, povo. Os dois jumpers estão aqui. E o MOSFET é esse aqui, ó. Ou seja, no dreno temos que ter 19 volts. Vamos aqui no dreno. O dreno aqui na parte de cima. Temos 19 volts. Olha aí, gente. 19 volts. Os quatro pinos de cima são drenos. Ó. Eu posso colocar em qualquer lugar aqui, ó. aqui. Aqui, no meio. Que sempre será dreno. Aí, 19 volts, tá vendo? Do outro lado também, pessoal, tem que ter 19 volts. Porque, pessoal, não sei se vocês já têm noção, eu até peguei um esquema aqui para comparar. Geralmente, os técnicos mais experientes, eles conseguem pegar esquemas de outras placas para poder comparar. Aqui, pessoal, já estamos entrando no setor do charge. Aqueles dois mosfets de entrada... Vocês lembram daquelas, daquelas placas que tem dois mosfet de entrada? Eu vou pegar aqui um, um esquema para vocês terem um pouco de noção. Deixa eu ver aqui. Aqui, gente. Vamos pegar aqui essa placa aqui. Ó. Essa placa Asus ele usa o um circuito de charge semelhante a esse daqui. Foi por isso que me levou a ideia de pegar um esquema que tem o mesmo CI de charge. Eu espero que vocês não confundam essa parte da minha explicação. Essa placa que nós estamos aqui na bancada, ela usa esse mesmo modelo de circuito integrado de charge, de carga. E aqueles MOSFETs, que são esses MOSFETs aqui, ó. E aquele MOSFET que eu acabei de testar com vocês, é como se fosse esse daqui. Porque nós temos tensão aqui de VIN os 19 V, e nós não temos tensão aqui no source. Presta atenção aqui comigo. Vem aqui para a minha placa. Aqui, gente, ó. Temos tensão aqui no dreno, tá vendo? 19 V, mas aqui no source, ó, nós não temos nada. Tá vendo? Não temos nada. Nem no gate a gente tem, ó. Então pra mim ficou fácil. Não temos tensão aqui no gate. Deixa eu ver se eu consigo dar mais um zoom aqui, gente. Aqui, ó. Aqui é o gate. Ó, aqui no final é o gate. No gate é para nós termos aqui uma tensão alta. Alta acima de 20 volts. E aqui no Source é para nós termos aqui a mesma tensão que está no dreno que é a tensão de 19 volts. Nós não temos essa tensão. Então, vem aqui na tela comigo, pegando esse esquema para se basear. Eu posso compreender que para que esse MOSFET possa transferir essa tensão para o source é necessário, como vocês já sabem, ter uma tensão alta aqui no gate. E isso eu não estou tendo. Então, pessoal, não adianta eu vir aqui para frente, ó. Fazer o que aqui na frente? Primeiro eu tenho que estabilizar esse MOSFET aqui, saber o que está acontecendo, porque ele está parado para depois a gente seguir adiante. Então eu vou seguir agora a linha do gate para saber o que está acontecendo. Mas para eu julgar o gate, para eu julgar o gate, eu preciso saber se este CI aqui. Eu preciso saber se ele está bom. Ele é um BQ24, tá vendo? E a nossa placa mãe é um BQ25, mas tem a mesma pinagem. Olha aqui o board view, gente. Vamos aqui para para esse circuito integrado. Vamos ver onde ele está. Se eu clicar aqui no gate pessoal, como vocês estão vendo aqui no pino 4, esse quarto pino ele vai nos levar para outros componentes. Aqui são capacitores, tá vendo? Mas veja que o gate aqui está ligado com esse gate aqui também, ó. Desse PQ8802. Vamos ver se tem mais algum componente ligado. Olha aqui, gente. Está ligado também essa tensão, ou seja, o gate. O gate também está ligado a esse resistor. E resistor passa a tensão de um lado para o outro. Eu vou clicar aqui desse lado, do lado 2. E não veio mais para nenhum lugar. Só veio para esse para esse pontinho aqui, que dá acesso ao outro lado da placa. Vamos aqui para o outro lado da placa. Vamos lá. Aqui, gente, ó. Ó, para onde foi aquele sinal de tensão? Ó. Aqui para o pino 4, que é o AC Drive. Tá vendo? Mas, como eu falei para vocês, aqui é o CI de charge é o circuito de charge. Nós não estamos tendo tensão de gate. Mas por que não temos tensão de gate? Vamos ver também se esse CI de charge está funcionando. Vamos ver a alimentação dele. Vamos pegar aqui o datasheet. Cadê o datasheet? Aqui, ó. O datasheet é esse aqui. Eu estou fazendo assim, pessoal, para ensinar para vocês o conteúdo. Todo circuito a gente tem que começar pela alimentação. E a alimentação, nesse caso aqui desse CI. Aqui é o pino 20, o ó, VCC. Ó. Tá vendo? O VCC. Aqui no board view também mostra. Se eu clicar aqui selecionar, ó, aqui do meu lado direito, vai aparecer todas as pinagens, igual vocês viram lá no PWM primário. Vocês lembram quando a gente começou a nossa análise? Então, pino 20, olha aqui do lado, é o VCC. Ó. Tá vendo? O VCC. Aqui, eu já selecionou. tá vendo? O pino 20 está ligado a esse capacitor. Eu posso ver se tem alimentação, pessoal, aqui nesse capacitor. Ao invés de colocar o meu multímetro, a ponteira do meu multímetro aqui no 20, eu coloco no capacitor que dá tá no mesmo. Vamos aqui para a nossa placa. Vamos ver onde é que está aqui o nosso CI de charge. Vocês lembram que eu virei o board view. Então é necessário que eu também vire a placa. Vamos lá? Vamos virar a placa, deixa eu tirar tudo isso aqui. E vamos virar a placa. Vamos lá, gente, vamos colocar também o nosso a nossa fonte. Eu vou colocar aqui o GND. Vamos lá. Olha aqui, pessoal, na minha tela. Veja que o superior está aqui. E logo acima, nós vamos encontrar o nosso seio de charge. Olha aqui na placa. Nosso superior. Deixa eu aproximar. E logo acima, nós vamos ter quem? O nosso seio de charge. Olha aqui. Super IO e o seio de charge aqui do lado. Vamos aqui para a minha tela novamente. Nós temos aqui dois capacitores aqui na vertical Não é na horizontal, é na vertical Então o segundo aqui, ó, vamos, vamos, vamos chamar esse aqui de primeiro capacitor e esse aqui de segundo Então o segundo tem que ter uma tensão de alimentação de VCC Vamos ver se tem Mas antes, presta atenção aqui Esse capacitor, de um lado ele tem tensão Olha aqui na minha direita, de um lado ele tem tensão E do outro lado ele é GND Vamos lá. Presta atenção aqui na placa-mãe. Deixa eu ver nosso jack aqui. Tem atenção? Tem. Temos alimentação aqui no jack. E vamos agora para o nosso seio de charge. Ou seja, esse capacitor aqui de cima, gente, ó. Tá vendo aqui? Esse capacitor aqui de cima, tá vendo? Ele é pequenininho. Ele tem que ter uma alimentação. Olha aí, pessoal. Zerado, ó. Zerado, não tenho zero, zero, zero. Não temos alimentação aqui, gente. Vamos prestar atenção aqui. Não tem VCC. Se eu pegar aqui, pessoal, o esquema da outra placa que eu peguei para me basear, vamos lá? Aqui, ó. Esse esquema da Compal. Vamos ver o VCC no pino 20. Olha aqui, o VCC. Passa por esse diodo. Passa por esse resistor aqui, ó. chega a ter esse capacitor esse capacitor tá ligado ao terra gente aqui no pino 20 não está tendo tensão vamos colocar na escala de bip aqui gente vamos colocar na escala de bip aqui pessoal para a gente fazer o teste vem aqui comigo na placa vou colocar na escala de bip vou tirar a fonte Vamos ver. Vamos ver aqui. Vamos lá. Bora ver aqui. De um lado é terra. Tem que bipar mesmo, né? De um lado é terra. Terra. Do outro lado não pode bipar. Por que não pode bipar? Porque o outro lado está ligado ao VCC. Ué, tá bipando, gente. Desse lado é pra bipar porque é terra, né? Mas desse lado aqui não é pra bipar. Tá bipando. Eu vou pegar um multímetro analógico aqui, gente. Eu gosto desse multímetro aqui. Mas, às vezes, ele, ele bipa com qualquer resistência abaixo do limite dele. Esse multímetro aqui ele é mais obediente. Vamos ver aqui. Espera aí. Vamos lá. Multímetro analógico. Escala de X1. Vamos lá. Vai até o zero. Até o zero. Vamos lá, deixa eu colocar aqui. Preta aqui no Terra. De um lado tem que ir até o zero. Fui até o zero, tá vendo, gente? Ó, oh, presta atenção. Foi até o zero. Agora do outro lado que está ligado ao VCC não pode ir até o zero. É pessoal, está indo até o zero. Está indo até o zero. Tem coisa errada aqui. O que é que a gente vai fazer, gente? Vamos voltar aqui para a minha tela. Presta atenção aqui na tela. O capacitor de um lado é terra. E o outro lado está ligado ao VCC. Ou seja, não pode ir até o zero. Não pode bipar desse lado aqui, ó. Do capacitor não pode bipar. Mas desse lado pode bipar. Ou pode ir até o zero porque é GND. O que eu estou entendendo, pessoal, é que este capacitor ele está aterrando a tensão do VCC. Ou seja, ele está em curto. O que é que eu vou fazer? Eu vou tirar esse capacitor. Se eu tirar esse capacitor, acredito que esse CI vai receber alimentação. Mas eu não posso deixar sem esse filtro, porque aqui é um filtro. Eu vou fazer isso aqui agora com vocês, pessoal. Eu vou tirar esse, esse capacitor. E aí eu vejo se as tensões vão se levantar. Porque assim, ó, se realmente o problema for ele, esse CI vai passar a funcionar. Vai acionar os gates. Esse gate aqui e esse gate aqui, ó. Atenção, vai passar para cá e nós vamos ter a alimentação do PWM primário. Vamos fazer isso aqui agora? Vamos lá? Vem aqui para minha bancada eu vou aquecer a minha estação de ar e vamos retirar esse capacitor suspeito de curto Vamos colocar uma fita Kapton por causa da temperatura nesse capacitor que está ao lado. Esse capacitor sólido aqui, ó, que está ao lado. Pessoal, eu não vou usar o microscópio porque está dando para eu enxergar muito bem aqui o capacitor. Estão vendo o local dele aqui onde ele estava? Aqui temos esse capacitorzinho aqui temos esse que eu tirei aqui agora Ele dá acesso Ao pino 20 De alimentação desse circuito integrado Como eu tirei ele Essa tensão vai entrar aqui sem filtro Mas para base de teste a gente pode fazer isso eu vou testar esse capacitor aqui, mas para testar, pessoal, eu tenho que colocar uma fita. Pera aí, deixa eu colocar ele aqui na minha mão. Olha aqui, vamos lá. Aí, gente, deixa eu pegar uma fitinha aqui. Vão tendo paciência aí, porque é assim mesmo. É interessante fazer esse, esse tipo de análise, porque vocês também vão aprendendo. E eu gosto de fazer passo a passo para vocês terem uma noção. Aqui, gente, ó. Deixa eu afastar aqui. Deixa eu pegar aqui o um multímetro analógico. Se o problema realmente for ele, gente. Se ele também não queimou o CI, né? Tem isso também. Olha aí. Pronto. Vamos testar ele aqui. Aí, pessoal. Olha aí. Ele está em curto, ó. olha aí. Ele está em curto. Deixa eu colocar ele aqui em cima. E a nossa placa, como é que está? Eu vou colocar. Também aqui no local, para a gente ver se realmente também não tem curto no CI. Vamos lá presta atenção, aqui na entrada de um lado tem que ser terra mesmo, presta atenção aí, ó, de um lado tem que ser terra e do outro lado do CI não pode ter nada de um lado terra presta atenção presta atenção hein, gente, tá dando pra ver, aí? Deixa eu ver aqui. vamos lá Aqui, De um lado tem que ter terra do capacitor. Aqui. E do outro lado não pode ter nada. Aí. Vamos ver agora, pessoal? Vamos energizar a placa. Vou pegar o outro multímetro. Ligar. Vão acompanhando aí, pessoal, o raciocínio. Vão acompanhando o raciocínio aí, viu? Vamos ligar a fonte aqui de alimentação. Ó. Atenção. Vamos lá. Pronto. O que é que a gente vai ver? Vamos ver se chega a alimentação aqui. De um lado é terra, né? Vamos lá. De um lado é terra, do outro lado. Olha, pessoal, já chegou 18 aqui, ó. Já chegou 18. Tá vendo? Ou seja, algumas dessas bobinas aqui tem que ter alimentação. Se tiver alimentação aqui, ou seja, tensão, não é nem alimentação. Se tiver tensão aqui nas bobinas, ó, pera aí, atenção. Se tiver tensão aqui nas bobinas Nessas bobinas, significa que o nosso CI de charge já está funcionando. Então é mais fácil eu olhar logo as bobinas do que virar a placa para olhar os MOSFETs. Estão entendendo o meu raciocínio? Eu vou logo olhar aqui as bobinas. Se tiver tensão aqui nas bobinas, não precisa eu virar a placa para olhar aqueles dois MOSFETs de entrada, que está do outro lado da placa. Vamos ver aqui. Temos os 5 volts. E aqui. Acredito que essa placa, pessoal, ela não libera os 3 volts em stand-by. Ela não libera. Mas os 5 volts aqui, ó, ela já libera, ó. Tá vendo? Será que ela está, tá, gente? Vou tentar na ousadia, viu? <laughs> Deixa eu desligar aqui. Vou tentar. Agora sim, pessoal. Tem que ficar ciente que a... Que ela, que aquele capacitor na entrada de alimentação do CI não pode não pode ficar sem aquele filtro vamos tentar ligar ela aqui Vou tentar ligar presta atenção aqui na fonte gente porque se ela ligar ela vai consumir bora ver olha aí consumiu ligou vamos ver e consumo. Deixa eu olhar aqui. Olha a tensão de 3.3, pessoal, nessa bobina. Vamos ver se vai dar vídeo. Vou desconectar aqui. Desligou aí. É sempre importante acompanhar a fonte, viu? Porque a fonte também nos diz muito. Deixa eu colocar um cabo VGA para a gente ver, viu pessoal? Porque aqui não cabe eu colocar a tela, colocar na carcaça, aí vai atrapalhar demais. Deixa eu desligar essa fonte de bancada aqui, gente. Aqui, pessoal, coloquei o VGA, já está com memória. Vamos colocar a fonte novamente e vamos ver se vai liberar vídeo. Vamos lá, ligou. Olha a fonte. Será que vai dar... Olha aí, gente! Tá vendo, pessoal? Graças a Deus! Então, gente, não foi fácil. Vocês me assistindo aqui parece que foi fácil, mas não foi fácil. Comecei pelo PWM primário, vi que não tinha nada aqui no, na, na primária. Aí a gente parte do Jack. A partir do circuito de entrada. E aí vai seguindo os sinais, vai mapeando. Essa placa não tem esquema. Vocês viram que eu peguei o auxílio de outro esquema para poder ter uma noção. Então é isso, pessoal. Vocês têm que se valer de todos os instrumentos, as ferramentas que vocês têm nas mãos. Quando eu falo ferramentas, instrumentos, não é simplesmente o físico, não é o multímetro, não é o osciloscópio. Eu falo também. Do esquema, do board view, do datasheet, é tudo isso, pessoal. E o mais importante, gente, é o conhecimento. Então, mais uma vez, eu continuo falando, eu continuo insistindo. Pessoal, adquira o curso, adquira o treinamento, porque isso aqui, gente, não é sorte, isso aqui não é macete, isso aqui não é dica, isso aqui é conhecimento, isso aqui é estudo. Sem estudo, não tem como consertar uma placa dessa, pessoal. Não tem como vocês chegarem a um diagnóstico exato. Então, adquira o curso, adquira o treinamento, venha fazer parte dos nossos grupos de apoio, porque assim vocês vão ter uma taxa alta aí de reparos na bancada de vocês. Tá bom, pessoal? Um abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. E aí, povo de Deus, gostaram dessa análise? Vocês entenderam? que não existe dicas, não existe não existe macetes. O que existe é estudo constante. O que existe é conhecimento. Essa área eu sempre sempre estou dizendo, essa área tem que ser estudo constante. Quanto mais conhecimento você adquirir, mais técnicas vocês vão desenvolvendo. Mais reforço vocês vão tendo a tendência é vocês ir crescendo cada dia mais mas isso pessoal não não quer dizer que que vocês vão desenvolver sem estudar ou seja simplesmente assistindo vídeo, vídeo no youtube o, os vídeos no youtube pessoal são riquíssimos são ótimos, mas é muito interessante os vídeos no YouTube para quem já tem base. Por exemplo, eu assistindo um vídeo no YouTube de um reparo ou de alguma aula, alguma coisa assim, para mim é ótimo, porque eu já tenho base. Então eu vou saber julgar, eu vou saber filtrar, mas para quem quer começar começar pelo YouTube não é indicado eu não aconselho você que quer entrar na área de reparo de placa mãe o reparo de celular seja a área qual for eu não aconselho vocês a ah, vou começar estudando pelo YouTube não tá errado primeiro vocês têm que adquirir um curso que não, que não precisa ser o meu não precisa ser o diabo de ba... escolha um curso que você se identifica com o professor. Escolha um curso onde você entende ser o melhor. Mas faça um curso, gente. Faça um curso. Tá certo? Faça um curso. Depois que você fizer um curso, que você estudar todo o conteúdo, adquirir o curso e estudar. Porque tem gente que compra o curso e só quer pegar aquilo que lhe interessa no curso. Não é assim, gente. Curso, Já fala curso. O curso existe um, um caminho a ser seguido. Existem as etapas. A ser seguida. Não adianta você comprar um curso e ficar pulando etapas. Aí fica deficiente do mesmo jeito, fica a vida toda sem sair da estaca zero. Dá preguiça de estudar? Dá, porque tem professor que é muito maçante, tem professor que é muito cansativo, tem professor que é muito, sabe, castiga muito. Aí você quer que ele chegue logo ao ponto G da coisa. Então, gente. Devemos tomar muito cuidado. Comprou um curso, estuda. Mesmo que seja cansativo, vai vai absorvendo as etapas do conteúdo. Começa do primeiro vídeo, vai para o segundo, vai para o terceiro, vai para o quarto. Não faz igual aquelas pessoas apressadinhas. Comprou um curso, já quer ir logo para a parte de conserto, quer ir logo para a parte de medição de componente. Ele nem sabe como o componente funciona, ele nem sabe como o componente se comporta, mas ele já quer logo arrancar o componente e testar. Não é assim, gente. Aí você vai ficar a vida toda sendo um admirador de técnicos profissionais. Entende? Aquele camarada que fica a vida toda sendo um admirador do cara que é profissional, sendo que ele também é capaz de fazer uma manutenção simples como essa. Porque eu acredito que essa manutenção seja simples. E o legal de tudo isso, pessoal, é que. Os vídeos que eu trago aqui para vocês, as lives que eu trago, eu tenho a maior preocupação, eu não sei se vocês conseguem ver esse lado como eu estou vendo. A minha preocupação é detalhar como se fosse um curso. Como eu falei no início, que alguns alguns alunos, alguns inscritos, né, algumas pessoas que me seguem, eles dizem, olha professor, tem vídeos seus que é melhor do que os cursos que eu já comprei, entende? Então é isso. Então você que me assistiu aqui, muito obrigado pela sua presença. Eu espero que vocês que ainda não me seguem lá no Instagram, vai lá, dá só uma clicadinha lá, já começa a me seguir. É importante para você e é importante para mim também. Porque quando você me segue, eu entendo que você tem interesse em aprender e em absorver os meus conteúdos. E com isso eu vou me preocupar em sempre estar criando conteúdos, sempre estar buscando novidades para postar para vocês. Tá bom? Eu te agradeço você que entrou aqui pela primeira vez, gostou do conteúdo. Se não gostou também não tem problema. Não tem problema, porque é democracia, né, gente? <laughs> Pessoal, outra coisa, eu quero agradecer a você que contribuiu aqui com, com o Pix, que enviou o comprovante para mim. Eu já falei com alguns ali na, no WhatsApp. Muito obrigado. Você que fez sua contribuição. E você também que, que não pôde contribuir hoje, salva aí o Pix. Você pode, se quiser contribuir, pode contribuir amanhã, pode contribuir, contribuir depois. Se não puder contribuir também, não tem nenhum problema, gente. A nossa amizade continua, a nossa parceria continua. Tá bom? Eu coloco isso aqui porque isso serve. Eu coloco aqui o Pix porque isso serve de incentivo. É uma forma de, de gratidão. Entende? É uma forma de, de ser grato, né? Porque para o professor fazer, disponibilizar um conteúdo desse aqui, por mais simples que seja, o professor tem que sacrificar o tempo. O professor tem que sacrificar o tempo para a edição. O professor tem que alongar o tempo de entrega da placa-mãe para o cliente. Então existe uma série de, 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 de coisas que você tem que que você tem que sacrificar para poder trazer um conteúdo aqui para vocês, para o canal. Então, mas se você não puder contribuir, não tem problema também não, gente. Não é por causa disso que eu vou deixar de continuar ajudando, né? Não é por causa disso, mas eu quero ser muito grato por você que contribuiu aqui comigo, tá? Muito obrigado mesmo, te agradeço de coração. Em nome da minha família também, eu te agradeço, tá? Então, gente, você que quer ser um especialista, quer se profissionalizar, compra o curso do Magnata Silva. Tem o um curso de interpretação de esquemas, que é muito bom, gente. Tem curso que você, que às vezes tem cursos aí, pessoal, que não ensina. Como vocês viram aqui, não ensina como como passear no datasheet, como passear no esquema, como interpretar um datasheet. Tem curso que não ensina isso não, gente. É só blá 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 mesmo. Vocês sabem muito bem disso. Então, povo, muito obrigado. Alguém tem algum comentário alguma pergunta para fazer? Eu vou virar os meus olhos aqui para a tela antes de encerrar. Vamos ver aqui. Deixa eu ver aqui. Pronto. É, Joel Santos, já sou aluno. O Biraci está dizendo qual programa você usa? Esse Boardview. Esse programa que a gente usa, o Biraci, tem lá no Telegram também. E o nome desse programa é Board View mesmo. Viu? Desculpa aí, gente. Esse programa aí, ele abre várias extensões. É muito bom, viu? Eu, eu uso bastante ele. Valeu, professor. Só gratidão. Então, povo de Deus. Quem não deixou o like aí na live Deixa o like Pelo menos isso, né gente? Um likezinho Que não custa nada Tá? Então é isso aí, galera Quem não me segue lá no Instagram Arroba Magnatasilvaoficial é meu Instagram Tem Muitos vídeos legais ali também Uns videozinhos curtos Mas que traz conteúdo De grande utilidade para vocês Tá certo? Tem um curso aí muito top, pessoal, que é o curso de placa mãe, conserto de placa mãe de desktop. Pessoal, o curso de placa mãe de desktop, lá tem conteúdos que vocês podem aplicar em notebooks. Certo? Tem assuntos lá que vocês talvez nunca viram. Porque às vezes quando a gente fala assim, ah, o curso de placa mãe de desktop, vocês estão pensando que é arrancar MOSFET, tirar MOSFET. O curso não é assim não, gente. É de um nível mais mais profundo. Não é aquele negócio, ah, gravar bios lá, não tem isso não. Inclusive lá não tem nem gravação de bios. Entendeu? O curso de desktop eu nem abordo é, é, questão de bios. Ah, a placa não liga, é bios e lá grava bios. Não é isso, não, gente. É como eu falei pra vocês. Lá não tem placa 775, não tem. As placas lá que eu coloquei é da quarta geração acima. Tem da plataforma AMD também. Da Intel. Tá certo? É. O treinamento é baseado em cima de defeitos do dia a dia. Defeitos de BIOS eu não coloquei porque é básico demais, então não adiantava ser mais um curso aí no mercado. Ah, a placa no liga é BIOS, vai lá e tira. Ah, a placa no liga é limpar a memória. Lá não tem isso não. Lá é um treinamento, eu posso dizer, avançado. Então você que ainda não adquiriu esse treinamento desktop, posso te dizer com toda certeza, você está perdendo tempo. Você está perdendo tempo. Porque você está pensando que é aquele... Aquela coisa basicona. Placa não liga, arranca amostreto de alta, bota outro. Não tem nada disso lá. Tá? Tem sim análise de circuito. Placas realmente com defeitos que a gente passeia dentro do esquema para encontrar o defeito. tá Até aqueles componentes que só tem um códigozinho em cima, tipo um transistor digital. Eu ensino como vocês... Encontrarem a referência, o datasheet. Então é muito importante o curso de desktop, gente. É totalmente diferente de tudo que vocês já viram aí na internet. Desculpa aí, gente. Uma boa noite. Muito obrigado. Um abraço. Fiquem todos com Deus. Mais uma vez eu agradeço a galera que contribuiu aqui com o Pix. E Deus abençoe mesmo todos vocês, tá? Desculpa aí que eu tô um pouco com a garganta ruim. Mas sou muito grato a Deus e é grato a vocês também. Tá bom, senhores e senhoras? Valeu? Até a próxima live, se Deus quiser. Não deixe de curtir os vídeos, não deixe de assistir os vídeos aqui do YouTube, do canal. Tá? Não deixe de ir lá no Instagram também, que tem coisas legais lá. E todos os dias eu tô postando alguma coisa. Valeu, gente. Um abraço, fiquem todos com Deus. E uma ótima semana para todos.